Tô aqui pra gravar o vídeo fazendo tour pela geladeira. Eu vou explicar porque que ontem eu não gravei vídeo. Foi por causa que ontem eu gravei sim um vídeo, só que deu um problema, aí não deu pra eu postar o vídeo. Então hoje eu estou aqui pra gravar outro vídeo, né? Não é o mesmo que eu ia gravar aquele dia, né? Que eu tinha gravado e não deu pra postar. Então hoje eu tô aqui pra gravar e eu vou diminuir a frequência de vídeo, porque é meio difícil gravar um dia por semana, um vídeo por dia. Eu vou diminuir a frequência de vídeo, eu vou gravar segunda, quarta e sexta, se eu conseguir. Então, tá. Agora eu vou mostrar pra vocês a árvore de Natal que eu fiz. Eu que fiz ela, gente, deu um pouco de trabalho. Então eu vou mostrar pra vocês ela. 1, 2, 3 e tcharam! Fiz essa árvore de Natal, não tinha lugar pra colocar, aí eu coloquei aqui mesmo. Aí aqui embaixo tem um presentinho, tá, gente? Agora eu vou deixar aqui. Que aqui tem a meia e tem as bolinhas. Ah, e essa árvore de Natal foi feita com garrafa PET, ó. Que aí eu coloquei sacola em cima. Aí também tem a estrela. Eu amei muito essa árvore de Natal. E agora sim, bora pra geladeira, né, gente? Que é o foco do vídeo. Enfim. Aqui em cima da geladeira tem leitinho, ó. Também tem arroz. Também tem Nescau. E tempero. E feijão. Agora, assim é a porta da geladeira. Então, vamos abrir. Já abrindo, tem o que tem aqui dentro. Ui, tá caindo toda hora. Abrindo essa porta da geladeira, tem isso aqui que era o potinho que tinha corante alimentício, né? Que acabou e eu finjo que é maionese. E isso aqui que era potinho de corante amarelo, que acabou também, né? E eu finjo que é mostarda. E ali, ó, também tem ovinho, que abrindo tem 3 ovinhos aqui dentro, feito com massinha. Ok, vamos abrir a outra porta. Vamos começar pela gaveta. Aqui tem o leite, que esse leite aqui eu vou ter que fazer outro, porque, ó... Aí também tem suquita, ketchup. Aí aqui tem as comidinhas, frutinha, legume, essas coisas. Aqui tem abacaxi, ó, 3 fatias de abacaxi. No vídeo tá parecendo bem clarinho, mas não tá tão claro assim. Enfim. Aí aqui também tem melancia. Tudo eu que faço, essas frutinhas aqui foi tudo eu que fiz. Tem coco, ó. Gente, não tá focando, então, né? Aí aqui tem banana, mais coco, laranja, enfim, tem um monte de coisa aqui dentro. Se eu for mostrar tudo, vai demorar muito. Aí, continuando na gaveta, tem aqui azeite e também tem água, que eu vou colocar água aqui embaixo de novo, porque senão a gaveta vai a prateleira de cima vai cair. Enfim, aqui na prateleira de cima temos iogurte, ó. Também tem macarrão. Também tem manteiga. Lembrando que tudo isso aqui é de mentira. Também tem creme de leite. Suco de uva. Algumas fatias de pão. Vitamina. Suco. Eu não sei que suco que eu fiz aqui, mas tem suco. E leite condensado. Agora vamos lá pra cima. Aqui em cima tem 3 picolés. Aqui também tem frango. A maioria das tipo esse aqui, ó, gente. Isso aqui foi... Eu aprendi com a Mili Produções. Aí também tem aqui bife, presunto e mussarela. Tá aqui, só que não dá pra ver.
Também tem cachorro quente. Também tem batata frita. Também tem peru pronto para assar, que esse peru eu vou assar no Natal. E também tem isso aqui, que é um peixinho. Enfim, gente, minha geladeira está toda vazia e são essas coisas que tem dentro da minha geladeira. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, porque provavelmente o próximo vídeo vai ser um tour pelo meu cantinho de brinquedo. Então eu já gravei da geladeira pra, né, vocês já verem o que tem aqui dentro e não ter que mostrar no vídeo, senão o vídeo vai ficar muito longo. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado, né? Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ativa as notificações clicando no sininho, um beijão. Até o próximo vídeo.